liguei. Até abrir o capô ali para você olhar melhor. Olha o barulho. Olha esse barulho aí, ó. Acelera. Ele tá castanhando, parece que tem alguma coisa batendo, né? Olha aí, pessoal, como é que tá o barulho agora. Depois do reparo, o defeito estava nas polias, a estriada e essa polia de apoio aqui. Fiz a substituição e o barulho acabou. Eu vou mostrar para vocês o lift de carroceria que eu fiz. Ele levou a carroceria do chassi. Vou instalar no carro. Não sei se vocês vão conseguir ver. Aqui na suspensão traseira, vou instalar o par de amortecedores do Ômega Suprema e molas reforçadas. Olha a altura que ficou. Essa é a altura da viatura. Aqui, pessoal, na barra de torção, essa barra aqui, ó, também foi instalado um prolongador aqui que faz parte do kit, tá? Pode ver aqui na posição original, ela fica aqui rente ao intercooler. Desse lado aqui, como é que ficou? Essa também foi uma das alterações referente à instalação do body lift. Aqui também houve um prolongamento da barra de direção, né? Teve que desmontar e fazer esse prolongamento. Vou filmar bem aqui próximo para vocês, mas está um pouco apertado aqui, ele já é um pouco apertado, né, esse motor aqui, mas o dedo aqui onde eu estou apontando é onde foi feito o prolongamento da barra de direção. Já aqui na parte do câmbio foi feito um alongamento, né, um alongamento aqui no câmbio e na tração também, porque como a carroceria ela ficou elevada, né, 5 centímetros, aí teve que fazer esse ajuste. Ficou bem parecido ao original. Isso aqui é o filtro de diesel, né, que eu vou trocar daqui a pouco. E
No mais, só foi aqui ajustado aqui os flexíveis, né? E é isso aí. São dois calços aqui traseiros, mais dois aqui na frente, dois mais aqui atrás da roda dianteira e mais dois lá na frente. São 8 calços, faz parte do kit. É isso aí, pessoal. Conforme eu for mexendo aqui na viatura, eu vou atualizando vocês aqui. Forte abraço.